Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade reina na minha vontade. Minha mãe, eu te amo e tu me ama. Dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua vontade divina. Em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar a ti as homenagens que tens de direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Venho, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante este dia. Amém, Fiat. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Livro do Céu, volume 18, 12 de novembro de 1925. Continuando a meditação do estudo do volume 18, do estudo 13, da Escolinha da Divina Vontade. Ontem, na primeira parte do trecho, Jesus estava explicando, né, como sobre a missão da Luísa, né? Quem é chamado como cabeça de uma missão deve conter todos os bens pertencentes àquela missão para comunicá-los aos demais. Então, ele estava explicando, chamando a atenção dela, corrigindo, ele estava em atitude de ensinar e corrigir, dar uma lição, corrigir, para ela ficar muito atenta a fazer todos os atos dela na divina vontade. Porque ela sendo cabeça da missão, cabeça, ela é a primeira, ela tinha que conter todos os bens pertencentes, todos os bens que Deus ia dar para a humanidade inteira, que ele deu, ele depositou nela. Todos os bens da santificação do terceiro Fiat, ele ia depositar nela. Então ela tinha que ficar muito atenta para receber tudo, para fazer tudo na divina vontade, para ter essa vida divina completa, né? A vida divina, para voltar à ordem primordial da criação e receber todos os conhecimentos, porque a fonte para toda a humanidade está nela. Aí ele falou do Adão, a fonte de toda a. Adão tinha todo o conhecimento para desenvolver a vida humana na Terra. Adão tinha o conhecimento do desenvolvimento da vida humana na Terra. E todas as gerações bebem dessa fonte, desse conhecimento depositado em Adão. E agora, para desenvolver a vida divina, a fonte é a Luísa, está tudo depositado na Luísa. Então ela tinha que ficar muito atenta para não faltar nada para as gerações, para as outras almas que viriam depois, para viver isso. Aí, beleza, aí ele falou sobre isso, né? A ciência, Adão possuía todas as ciências da vida humana, e a Luísa tem que ter tudo da vida divina, porque a gente vai nela para buscar no conhecimento que ela deixou. Aí ele vai falar dela. Assim é de ti, minha filha. Como te chamei como cabeça de uma missão especial, mais que a novo Adão,
mais que anula Adão, porque Adão tinha o conhecimento da vida humana, porque perdeu a vida divina, rejeitou a vida divina. Então ele tinha o conhecimento, o que ele deixou foi conhecimento de vida humana. A Luísa, a vida divina. E não se trata das ciências humanas. Mas das ciências das ciências. Então Adão deixou conhecimento das ciências humanas para a gente sobreviver aqui na Terra. Sobreviver, viver aqui na Terra, né? Na Luísa, a missão dela não se trata de deixar uma fonte de conhecimento humano, mas de conhecimento divino. Ciências da ciência. Então, a missão dela é muito especial. Muito especial. Porque é para fazer a obra de Deus ser completada no homem. Que é a ciência das ciências, que é a minha vontade. Ciência toda do céu. Ciência toda do céu na terra. Quero que feches em ti todos os germes que a minha vontade contém. Quero que feches em ti todos os germes que a minha vontade contém. E por quantos mais atos faça nela, quanto mais atos você fizer nela, ele falando para Luísa, quanto mais atos você fizer na minha vontade, e por quanto mais conhecimento adquirir, tanto mais raios de luz porás ao sol da minha vontade. Mais ela vai tirar dessa ciência, mais depósitos, mais sementes para a gente colher. Quanto mais ela fizesse atos na divina vontade, mais conhecimento ela adquirisse, mais ia ser depositado nela, mais a gente ia poder buscar. Tanto mais raios de luz porás ao sol da minha vontade. E assim, havendo maior plenitude de luz, mais se poderá difundir para bem das gerações. Quanto mais a gente entender, mais a gente vai, mais vai ficar. É como se fosse assim, ó. Quanto mais uma coisa é descrita, mais ela é explicada. Quanto mais é explicado sobre algo, mais a gente conhecer sobre algo. Entendeu? Ela tinha que destrinchar toda essa ciência. Ela tinha que deixar bem destrinchar. Deixar muita coisa assim, bem claro. O que é a vontade de Deus? Como a gente vai, a partir do conhecimento que está escrito aqui, a gente consegue destrinchar, se debruçar sobre essa ciência e voltar à ordem, viver no plano de Deus. Se não tivesse esse conhecimento, como que a gente ia entender qual o plano de Deus? Como que a gente ia voltar, entrar nesse plano, se a gente não entendesse? Aí eu fiz uma parte desse trecho ontem, né? E eu li, fiquei tentando entender. Eu quero entender o que o Senhor está falando. Ele falou de muita coisa, né, nesse trecho, que é muito grande. E ele falou de muita coisa. Mas aí eu estava pensando sobre isso da gente conhecer. Ele vai falar aqui, eu vou deixar para quando, vou terminar de ler aqui, porque ele vai explicar desde o Antigo Testamento. Então, assim, se a gente não tiver o conhecimento, como que eu vou pedir? Deus quer que a gente peça, Deus quer que a gente receba os bens que Ele quer dar. Ele está dando o maior presente de todos, o dom da divina vontade. Vamos falar bem, me ajuda, Senhor, ilumina nossa mente para entender. Ele quer que a gente viva com a vontade dele. E é a coisa mais, é tudo, isso é tudo, tudo. Tudo que ele pode dar é a vontade dele, é tudo. É tudo, ela é tudo. Ela é a fonte de tudo, ele quer que você viva com ela.
Só que para ele te dar esse bem tão precioso, você tem que entender o que você está recebendo. Você tem que entender, você tem que chorar para receber. Você tem que... Você vai contemplar. Você vai contemplar esse dom, você vai contemplar esse presente de Deus e vai desejar com todo o seu coração, com toda a sua alma, com todo o seu entendimento. Você vai apaixonar por Deus e vai querer loucamente viver isso. Você vai dar sua vida, você vai dar seu sangue, você vai falar, eu não quero mais nada, eu só quero isso. Mas para você se apaixonar desse jeito, para você ficar assim apaixonada, encantada, extasiada, você tem que conhecer tudo, entender o que é isso, entender o que você vai viver, tocar, sabe, assim, ter uma experiência profunda com Deus, e senão você não vai querer, você não vai entender o que ele está te oferecendo. Nossa, aí eu tava assim, Senhor, que ele vai falar aqui da Nossa Senhora, que ela beijou todos os atos, quando ele veio, se não tivesse os atos de Nossa Senhora cobrindo os atos dos profetas do Antigo Testamento que desejavam a vinda do Messias, do Salvador, se não tivesse os atos de Nossa Senhora, ele não teria vindo. Ela beijava, ela cobria todos os atos deles. Aí eu, Senhor, o que significa isso, né? Porque a nossa cabecinha, se a gente pensar só, se a gente não se aprofundar, se não conversar com Deus, diretamente com Ele, sei lá, e falar com Ele diretamente, se não for na luz, lá no sol, lá subir, lá no sua mente, lá nas alturas, você não consegue entender, você fica só no superficial. Como fazer isso? Por isso que é complicado, né? Porque a gente tem que ter uma conversa com Deus. Você tem que estar com Ele. Ele tem que estar. Você tem que falar com Ele. Você tem que entender que Ele. Mas Ele está em você. Só que às vezes você não entende que Ele está. A nossa cabeça é muito limitada. Meu Deus. A nossa vontade, ela cega a gente de um jeito tão assim, assustador, que a gente não consegue entender o que é. A gente não consegue entender coisas muito simples. Que Deus está no nosso coração falando com a gente. Que Ele está dentro de nós, dentro. A gente não consegue entender isso. Não consegue. Você não consegue entender. Você não consegue ouvir Ele falando com você na sua mente, lá na sua cabeça. Você não consegue entender que é Ele que está falando. Você não consegue ouvir a voz dEle, porque você fica... Mas eu não... Você fica assim... Você não escuta a voz dEle. Mas Ele está falando e você não está ouvindo. Porque você fica... Quando fala assim... Você não está ouvindo a voz de Deus. Quando fala essa frase, voz de Deus, essa palavra voz, você quer escutar uma voz mesmo. Uma voz de um homem... De um homem, de Jesus, o homem Jesus, homem, a humanidade dEle, a voz dEle, o timbre da voz dEle. Mas não é assim, não é assim. É Deus, Espírito, é espiritual, não é humano. Essa santidade que a gente está vivendo não é humana, é divina. E Deus vai falar na sua mente de uma forma divina, espiritual, alma com alma, de espírito. Então, pô, Michele, mas tem as santas ouviam a voz de Jesus, a Luísa ouvia, mas ele, nesse tempo, não é assim. Isso foi uma forma extraordinária de comunicação de Deus. Agora ele quer falar na nossa mente, assim, de forma infusa, de forma natural. É assim que ele quer, é esse que é o plano dele. E é totalmente possível ouvir se você calar todos os seus sentidos. Calar os seus sentidos, calar. Senhor, mas é complicado explicar isso, mas não sou eu que vou explicar. Eu também tenho que calar isso, né? Eu tenho que calar isso em mim. Porque para entender, quem vai explicar isso? Deus, na sua mente. Na sua alma. A sua alma é dotada de potências
inteligência, memória e vontade. Isso é divino, foi Deus que criou, você é perfeito, totalmente capaz de entender o que Deus está falando. E de ouvir Deus dessa forma que Ele quer ser ouvido. Na sua mente, em pensamentos, na sua inteligência. Na sua inteligência. Inteligência. Na sua inteligência. Pensamentos. Como que vem esses pensamentos que vêm na sua mente? Infusos. Nós somos um com Deus. Deus, nós, criaturas e Criador, tem uma conexão, uma ligação direta. Direta, um fio de comunicação entre você e o Criador. Direto. A única coisa que faz essa comunicação ser pausada, digamos assim, e você não conseguir sentir essa comunicação, essa conexão com Ele, é a sua vontade que impede. É você mesmo que entra, fica sozinho com você, com seus pensamentos, e não consegue ouvir Ele. Então, aí a Nossa Senhora, o que que acontece? Ela, que eu tava falando da Nossa Senhora, como que ela fez, como que é esse cobrir os atos humanos, os atos dos patriarcas para pedir o Redentor? Ela entendia, ela conhecia Deus, ela entendia Deus, ela ouvia Deus, ela sabia exatamente o que ia acontecer, ela sabia o plano dele, e ela suspirava de todo o coração pela vinda dele. Verdadeiramente, profundamente, com amor verdadeiro, só ela se consumia verdadeiramente nessa missão de pedir o Redentor. Ela suspirava, literalmente, ela suspirava por Deus para que ele viesse, para que ele se encarnasse. E ela não sabia que ela era, que é, ela seria a mãe dele. Então era assim, um amor totalmente desinteressado. A única coisa que ela queria era a vontade dele, que a vontade dele se cumprisse. E ela entendia que era a vontade dele salvar o gênero humano do pecado. Ela sabia desse plano dele. Ela conhecia essa dor dele. Ele tinha falado tudo para ela, como fala no livro do céu. Ele tinha revelado tudo, todo o plano para ela, tudo. Ele abriu tudo para ela. O que que tinha acontecido? Que a vontade humana que tinha separado o homem de Deus, que a vida divina foi perdida, toda a história, ela entendeu tudo. E ela falou, eu não quero viver com a minha vontade humana. Então ela já veio com a vontade divina. E aí no livro do céu explica isso. E na Valtorta, a gente consegue contemplar como é que era essa contemplar alguma amostra assim, como era essa vida de Nossa Senhora pedindo o Redentor, como que ela cobria os atos dos profetas. Isso na prática, assim, como que era. Aí tem um trecho que eu lembrei dela suspirando e chorando. Ela chorava, o coração dela ardia por Deus. E era assim que ela cobria os atos. Era amando muito, entendendo, compreendendo. E aí ela estava costurando lá no... Ela só pensava em Deus. Ela só pensava em Deus. Ela só amava a Deus. Tudo dela já estava... Ela era consumida pelo amor a Deus. Profetas pediam o Messias. Suspiravam por ele, mas não era com esse amor todo. Não era com esse desinteresse. Não era com interesse. Somente eles não tinham esse conhecimento. Aí Jesus vai falar aqui do pecado.
tinha essa oração, esse desejo no coração deles, mas era misturado com interesses humanos, com desejos humanos, com interesses de ter coisas aqui na terra. Tinha vontade humana junto, por causa do pecado original. Então, muitos do Antigo Testamento, na época que Jesus veio, na época que ele chegou, principalmente quando ele, no tempo que ele chegou mesmo, os judeus estavam lá sobre o império, lá do Império Romano. Então, muitos pensavam que o Messias viria para tirar eles dessa situação de escravidão humana. Então, Nossa Senhora, ela vinha com o desejo do coração dela por Deus, puro, um puro desejo para que o Salvador viesse. Só ela tinha essa pureza de intenção, entendeu? Essa pureza de intenção no coração dela só tinha amor por Deus. No coração dos outros judeus, do povo de Israel, que chamava pelo Messias, tinha interesse humano junto. Muitos, não sei, pode ser que alguns tinham, não pensavam que, pelo que fala na Valtorta, eu não li tudo, mas pelo que fala na Valtorta, a maioria pensava que Jesus viria, que o Messias viria para tirar eles dessa escravidão humana. Então, a única pessoa que tinha realmente a real intenção, o real conhecimento de quem era o Messias, do que ia acontecer, da missão dele, era a mãe dele. Era Nossa Senhora. Era a única que sabia tudo, que tinha o pleno entendimento e amor por Deus. E entendia. E tinha a consciência. E suspirava pelo Messias. Então ela cobria todos esses desejos, todos esses pedidos, esses pedidos do povo de Israel foi coberto pelos pedidos dela. Então imagina, eu fiquei pensando, nossa Senhor, se primeiro que quando o Senhor chegou, quem que entendeu que o Senhor tinha chegado? Quem entendeu que o Senhor tinha chegado? O Messias chegou, se encarnou. Chegou, tá na terra. Quem que tinha condição de saber que ele chegou? A mãe dele. Porque ela era. E a mãe dele tinha que ser uma pessoa que tinha a vontade divina, que tinha a comunicação com Deus, que recebia essa mensagem. Tô chegando. Os outros não ouvia a voz de Deus assim como ela. Não tinha essa ligação com Deus que ela tinha. A vida divina é só ela que tinha essa conexão. Então, como que Deus ia conseguir, se não fosse uma pessoa que tivesse a vida divina, como que ele ia se comunicar com uma pessoa, a única pessoa na Terra, no instante nesse tempo, a única pessoa na Terra que tinha a vida divina era a Nossa Senhora, que tinha a vida divina, que tinha o dom da divina vontade, que tinha essa comunicação com Deus. Ele fala, a criatura tem a comunicação comigo. Fios elétricos, comunicação. A única coisa que faz essa comunicação ser cortada é a vontade humana. É a vontade humana. Então, na Terra tinha todas as criaturas marcadas com o pecado original, com a vontade humana rebelde. Todas marcadas, todas herdadas, né? Não tinha ninguém redimido. Todos. Marcados com o pecado original, a única que tinha essa conexão com Deus, esse canal de comunicação aberto, não porque a vontade humana que fecha esse canal, a única que tinha aberto era Nossa Senhora, ela, só ela. Então ela, Deus fala, tô indo, ela escuta, ela tem esse, então ela tinha que ter, por isso que ele falou então aqui. Ela cobriu todas as orações, todas. Então, vou ler aqui. Ela fala assim, eu não vou conseguir terminar de novo esse trecho, mas não tem problema.
porque a gente vai ter que entender bastante. É muito grande o trecho. É muito grande e muito importante entender tudo. Então, ele fala aqui. Ciência divina. O que eu depositei em você, Luísa, é ciência divina. Da minha vontade. Da minha vontade. O que eu quero. É o que eu quero, o meu plano. De modo que todas... Tá. Ó. Então, de modo que fechem em ti todos os germes que a minha vontade contém. E por quantos mais atos faça nela, e por quanto mais conhecimento adquire, tanto mais raio de luz porás ao sol da minha vontade. E assim, havendo maior plenitude de luz, então aqui nesse livro do céu tem uma plenitude de luz, quanto mais luz tiver, mais palavras tiver aqui, mais sementes vai ter para a gente pegar uma semente e... Como se fosse assim, ó. Quanto mais palavras tem aqui, mais conhecimento tem aqui, mais matéria-prima para a gente trabalhar, mais material para a gente trabalhar e sair mais luz, como se fosse a gente está trabalhando, isso aqui é uma matéria-prima para a gente trabalhar e formar mais luz, conhecimento que gera conhecimento. Então, quanto mais sementes de conhecimento tiver, mais conhecimento vai ser gerado até, né, eternamente, infinito. Esse conhecimento que aqui é infinito. O que sai daqui é infinito. Havendo maior plenitude de luz, mais se poderá difundir para bem das gerações. É como se fosse assim, temas para a gente conversar com Deus e receber mais conhecimento dele. Temas, são temas. Aqui são temas para a gente conversar. Porque a gente começa a ler o trecho aqui, e Deus vai falar mais um monte de coisa. Então, quanto mais temas tiver aqui, mais conhecimento ele vai trazendo. Tem que ter essas sementes, esse tema para conversar, para receber mais, entendeu? De modo que, tocadas pela plenitude da luz, poderão conhecer com mais clareza o bem que contém minha vontade. Quanto mais a Luísa falou da divina vontade, com mais clareza a gente vai entender. Quanto mais Deus revelou para ela, mais clareza a gente vai ter para entender, porque ele vai estar explicando melhor aqui. Poderão conhecer com mais clareza o bem que contém a minha vontade, o que significa viver nela e o grande bem com o qual ficam enriquecidas. Se a gente não conhecer... Não entender o que significa viver com a vontade divina, a gente não vai querer, não vai ser atraído para viver. Se você não entender o que significa, o grande bem que contém, o grande bem, você entende que viver na divina vontade é o propósito para o qual você foi criado. Isso tem que ser tudo, tipo assim... Né? A gente sempre as pessoas estão se perguntando. Ela fala assim, né? Ah, eu tô com a crise existencial. Eu não sei para que eu fui criado. Eu não sei para que eu tô aqui na Terra. Eu não sei por que eu existo. Tem uma crise existencial. Todo mundo fala. Sempre o homem tem essas crises, né? Todo mundo passa por essa crise existencial. Você não entende por que eu tô aqui na Terra. Quem sou eu? Onde que eu tô? O que eu estou fazendo da minha vida, não sei o que, essas perguntas. Está tudo aqui a resposta. Você foi criado para Deus. É isso. Você foi criado para Deus. Você foi criado para amar a Deus. Você foi criado para ser imagem e semelhança de Deus. Para ele ter a quem amar. Ele em si mesmo, na Santíssima Trindade, ele tem esse amor entre eles. Mas ele queria um ser fora dele, semelhante a ele, para amar, para ter esse relacionamento, porque o amor é sempre entre dois. Sempre, né, é um entre pessoas. O amor acontece entre pessoas. Não existe, eu vou me amar e basta, amor próprio.
Se você, humano, você, criatura, ama só você mesmo, esse amor é doente. Esse amor é egoísta. Isso não é amor de verdade. O amor é o amor divino, que é sempre caridade, é sempre pensar no outro, é sempre doar. O amor não é o quem ama. O que significa amar? Doar, sacrificar, se dar para o outro. Então Deus criou os seres para ele se derramar nesses seres, colocar o que é dele nesse outro ser. Ele criou o homem, imagem e semelhança dele. Então ele vai e coloca tudo que ele é no homem. Então você foi aí para você entender isso, entender o propósito para o qual você foi criado. Para isso, foi para isso que eu fui criado. Eu fui criado unicamente para viver com a vontade de Deus. Eu fui criado unicamente para viver com a vontade de Deus. Só para isso que eu fui criado. E eu preciso entender, então, como fazer isso. Porque se eu não entender como fazer isso, a minha vida vai viver, eu vou viver aqui uma vida sem propósito. Sim. Não quer dizer assim, ah, então eu vou... O que que vai acontecer, então, com as pessoas que não entenderam isso aqui? Vão ser salvas, vão viver, vão para o céu depois, né? Passa por um purgatório. As que entenderem esse plano de Deus, que aceitar que foram criados por ele para amar a ele, vão fazer esse processo depois da morte. Mas quem rejeitar esse plano, infelizmente, vai ficar longe de Deus, porque não aceitaram o plano. É a pessoa que adere ao plano de Deus. Ele quer todos, mas tem gente que não vai aceitar de jeito nenhum, vai para o inferno. É, então, quem não entender isso aqui na Terra vai ter que fazer esse processo após a morte, purificar, entender que foi feito, entender tudo no purgatório. A gente está entendendo em vida para viver já o céu na Terra. O plano de Deus, no plano de Deus, ele não criou a gente para poder todo mundo ser salvo pelo filho dele, por Jesus, e todo mundo ir para o purgatório, e os que não quiser não vai. Não foi isso. E aí a gente viver só lá no céu. Esse amor a Deus, esse encantamento, esse amor, não foi assim. No plano dele, ele queria que aqui na Terra, que a gente, com nosso corpo, no nosso corpo humano, a gente já vivesse esse amor a ele, essa com a vontade dele. O plano dele é esse. Só que o plano dele foi adiado por causa do pecado, por causa da desobediência, por causa da vontade humana, da vontade livre do homem que escolheu não viver isso. Mas foi adiado. O plano dele foi só adiado, não foi cancelado. Então, o plano dele é a gente viver já isso na Terra, com o nosso corpo, ele habitando em nós, a gente vivendo com ele. O nosso corpo é o local onde ele habita, o local apropriado, pensado, construído, criado com muito amor, com toda a perfeição para Deus habitar nele. Esse é o plano. E aí aqui no Livro do Céu a gente bebe dessa fonte de conhecimento para entender isso. Você entende o que significa viver com a vontade divina. É tudo. É o plano original de Deus, foi para isso que você foi criada. Então você fala, então eu quero entender como fazer isso. Aí você vai estudar. E o grande bem com o qual ficam enriquecidas acontecerá como acontece com o sol, que como possui tanta plenitude de luz, pode com facilidade tomar como num punho toda a terra, aquecê-la, iluminá-la e fecundá-la, de modo que todos podem conhecer, quem mais, quem menos, o bem que faz com levar sua luz a todos. Mas se o sol no alto de sua esfera fosse pobre de luz,
Não poderia a luz que desce ao baixo iluminar plenamente toda a terra. No máximo, uma pequena parte da terra que girasse mais próxima ao sol. Então, esse conhecimento, o que Jesus quis depositar na Luísa tem que ser mais que sol, que é suficiente para iluminar todas as almas, em todos os tempos. Entenderam? Em todos os tempos. O conhecimento que ele depositou nela não podia ficar restrito só naquele círculo de pessoas que viviam lá com ela, enquanto ela estava viva, e as pessoas que estavam próximas dela. Não é um livro, um conhecimento que ela deixou nesse livro, só para aquele tempo, só para as pessoas que ficavam perto dela saber disso e viver isso, e aí essas pessoas já morreram e esse conhecimento ficou com elas. Não. E só para, não é só um conhecimento também que é só para um tipo de um grupo de almas, é só para os sacerdotes. Então é um conhecimento que é só possível de ser entendido e vivido pelos sacerdotes ou pelas religiosas. Não, é só um conhecimento que é aplicável à vida dos mosteiros. Só para os homens? Não, é para todos. É igual o sol, ilumina toda a terra, ilumina todos os tipos de almas. Não, esse livro é só para quem é teólogo, só os teólogos conseguirão entender. Então, Luísa, Jesus não falou isso. Luísa, a gente vai escrever esse livro, mas as pessoas que vão entender esse livro são pessoas com altíssimo grau de conhecimento de teologia. As donas de casas, as ignorantes que não entendem teologia, não vão entender. Então, a gente vai escrever aqui, mas isso aqui, o foco desse livro é para os teólogos, sacerdotes e freiras, é só para eles. Não é isso. É um sol que ilumina todas as almas, todos os tipos de almas, todas as pessoas que querem entender, entendem. Quem mais, quem menos. Quem vem aqui e fica o dia inteiro, quem fica todo dia tentando entender e tem, se Deus encontra em você a disposição para entender, você vai receber plenitude do sol. Se você vem a cada uma semana, você vem ler uma palavrinha e fica encantado e não pensa mais nisso, você vai receber um raiozinho. Você vai lá no sol, vai, olha e volta para a escuridão. Mas a intenção dele é que você, o que ele mais quer, né? É que você fique contemplando, olhando para esse sol o tempo todo. Claro que você não... então é só para quem está no mosteiro, porque aí eu vou ficar o dia inteiro lendo esse livro e não vou fazer mais nada. Não é isso. Você vai ler o livro de manhã, receber todo esse conhecimento, e aí você vai ruminar isso durante o dia, fazendo as coisas. Deus, ele é a nossa alma... consegue trabalhar assim, ó. Isso é um dom de Deus, né? Deus fez a gente assim, com a capacidade para fazer várias coisas ao mesmo tempo. Eu estou trabalhando, mas eu consigo contemplar, conseguir usar a minha mente para poder ver, meditar, entender, aplicar o que eu recebo aqui na minha inteligência, aplicar no que eu vou fazer no meu dia a dia. Não desconecta a minha inteligência. A minha conversa com Deus não precisa ser desconectada. Eu faço tudo junto com Ele. E enquanto eu estou trabalhando, enquanto eu estou me movimentando, enquanto eu estou lidando com as pessoas, trabalhando, cuidando da minha casa, dos meus filhos, conversando com as pessoas, eu estou junto com Deus e Ele pode me mostrar mais coisas, mais elementos para eu poder entender o que Ele está falando aqui. É muita coisa, então dá para você... Não é porque... Não quer dizer que você vai ficar o dia inteiro só lendo livro, não. Então, esse livro é o sol, que ilumina todas as almas,
E não só naquela época que foi escrito, não. Até hoje. Em todos os tempos. A gente está em 2023. Esse trecho aqui é de 1925. E até hoje ele ilumina. Até hoje ele ilumina, igual o sol. O sol foi criado lá não sei quantos mil anos que foi criado o sol. E ele está iluminando até hoje a Terra. Não iluminou só quando ele foi criado lá, há 6 mil anos. Não foi criado só, não ilumina só desde esse tempo. Não, ele ilumina desde que foi criado. Então essa palavra, e ele continua iluminando do mesmo jeito até hoje. Essa palavra que foi escrita aqui, esse conhecimento que foi deixado aqui, está iluminando desde que foi criado. Desde que saiu de Deus, está iluminando as almas e vai continuar iluminando eternamente, igual o sol. O sol não é eterno, né? Mas esse conhecimento é eterno, então é mais que sol. Mais que sol. Então depois a gente continua, tem muita coisa para falar aqui ainda. Muita coisa. Amém, filha de Jesus. Eu confio em vós, amém.